Pai, eles são órgãos que nem atualão, né? Se a barra que tem a potência, não pronto apoio ao ba candidata. Anusa, como é que a candidata? Mãe, o né feto? Serviço de uma se barra que ela. Faz Europa, Harela Bari, tem, no serviço uma larangia. Serviço uma larga, lá são responsável ali. Tá outro belelo. Se a potência, tá na sala dele. Lá são nori, o pai. Mas bem foi anuem o kata konstitusão artigo sanulo resinhito foi dalam bafeto atau participa ia vida politika. Bela lei ya konstitusão ne. Dia apronto apoio bakan datang. Kami pronto lidera.